série de comprinhas do mês de novembro. Espero muito que vocês gostem, porque tem Shein, C&A, Riachuelo, tem Shopee, o que mais? Renner, acessórios Avon, tem Daiso, enfim. Vou mostrar muitas coisas pra vocês, muitos achados. Vou começar pela Pernambucanas, mostrando os acessórios que eles estavam começando lá com Black Friday. Então, de R$29,90 esses conjuntinhos, são conjuntos, tá? De colar e de brinco. De R$29,99, paguei cada um por R$9,99. Minha mãe que achou essa promoção, então primeiro ela comprou esse daqui, aí já que ela me contou que tinha mais, eu fui lá e comprei mais. Então esse daqui é o conjuntinho de pérola. Eu achei muito fofo e assim, não tem conta, né? Já ficava R$9,99. Os acessórios sempre tem uns bonitinhos por lá. Então, ó, tem o brinquinho, ele é super delicado. De pérola aqui. E aqui embaixo, um colarzinho, bem delicado também. Achei muito fofo. Depois fui lá e comprei esse daqui, que é com prateado verde, também colar e brinco. Esse daqui é mais fininho, mais delicado. Fofo, né? Tinha rosa também, tô quase indo lá pegar o rosa. Os acessórios de lá são muito bons, duram horrores. Aí comprei esse daqui que eu achei muito fofo. Esse daqui, jogo de cozinha, vem uma luva e um pano de copa. De R$29,99, também estava por R$9,99. E achei uma graça. Assim, ó, todo lilazinho. Olha que coisa mais fofa, gente. Era o único, estava lá perdido, acho que ninguém tinha visto. Então fui lá e peguei, porque eu tenho um guardado de Natal. Então peguei esse. Aí achei esse cropped que eu falei que eu ia comprar, gente. Eu comprei o shortinho que eu usei até no meu aniversário. E aí eu falei, acho que foi até no vídeo do mês passado de comprinhas, que eu estava esperando abaixar o cropped, porque o short acho que eu paguei 50 e o... acho que foi 50. E o cropped também estava na promoção por 50, mas eu falei que ainda estava caro, que eu ia esperar abaixar. E abaixou, ele estava por R$35,99 e aí eu acabei comprando, para fazer o conjuntinho, muito chique, de alcinha, ó. Ele é bem social mesmo. O short é de cintura alta, já mostrei pra vocês no vídeo passado, tá? E atrás ele é de botão. Achei lindíssimo. E aí achei esse cropped também, só que esse é mais pra passear mesmo. Quando eu fui comprar esse do conjuntinho, vi esse daqui na área de promoções por R$19,99. Eu acho que ele era 30, um negócio assim. A manga é mais compridinha e eu achei lindo esse tom de azul, um azul turquesa, né? Amo. E aí tá, tem uma frase em espanhol: las cosas buenas se dan con tiempo. Chique. Muito tempo que eu não uso meu espanhol. Atrás ele é todo liso, ó. Aqui ele tem esse elástico, então dá pra usar mais pra baixo ou mais pra cima, com cintura alta, calça jeans, cintura alta. É muito lindo. Então, acabei pegando esse daqui. E esse daqui é um chinelinho, uma rasteirinha, que minha mãe comprou e ela é muito boa. Eu não sei o preço normal dele, mas ele tava por R$15,99, da Pernambucanas mesmo. Ó. Fofo, né? Rosa com vermelho, porque ela já tem um desse. E ela gostou tanto que comprou outro, entendeu? Pra deixar de reserva, porque aqui em casa é desse jeito. Então, é isso. Ah, de Pernambucanas também tem esse conjuntinho aqui, que é da Rica, de elástico de cabelo. Tava por R$4,99, porque eu uso muito pra amarrar camisetinhas pra ir trabalhar, ou nos penteados, mas esse daqui é mais grossinho. E um que eu tenho de conjuntinhos mesmos assim, são de Xing Ling, e já tá velho, já tá estourando por pouca coisa, entendeu? Tanto é que eu carrego no carro, carrego na necessaire pra trabalhar, porque sempre estoura. Então eu achei essa daqui na Rica, tava baratinha e vem 100 unidades. E essa daqui é mais grossinha, sabe? É bem diferente. Agora eu vou mostrar coisas da C&A. Minha mãe já me deu o presente de Natal adiantado, porque somos dessas. E aí, só pra mostrar pra vocês, esse mês passado eu mostrei esse daqui, esse vestidinho que ela me deu de aniversário, que é lindo, da C&A. Ele tava por R$139,99. Gente, é a coisa mais linda, lindo.
Aí eu peguei esse verde de aniversário, mas eu já tinha mostrado pra vocês. E aí ela me deu esse daqui, esse pretinho de Natal. Lindo também, olha. Eu ia pegando o azul, mas ela disse que ia ficar muito parecido com o verde, os tons próximos. Então eu acabei pegando esse pretinho. Ele é bem solto, dá pra usar no frio, no calor. E aí ela me deu esse vestido junto com essa calça jeans, que ela é maravilhosa. Ela é calça mom. E aí ela tem esses detalhes aqui de florzinhas que estão super na moda. Lá tem short, tem saia, tem lavagem mais escura. E aí é uma margaridinha. E ela é bem altinha. Tanto é que essa calça aqui, ela é mom, mas não tinha tamanho maior. E aí eu acabei pegando um tamanho menor, mas deu certo. Só não fica assim tão larguinha, né? E eu achei muito linda. Já tô até pensando em qual festas que eu tenho milhares em dezembro pra usar, e eu achei linda. Essa daqui também tava 140, mas como eu ganhei um cupom depois de aniversário, eu acho que tava dando, não sei quanto dando por cento, acho que era 10%. Acabou saindo mais barato, porque, né, quem é cadastrado tem cartão, essas coisas, então eles me deram de presente, e aí acabou saindo a calça mais em conta. Da Renner tinha cada acessório lindo, gente, principalmente que eu até gravei pra vocês no vídeo de novidades, né? E aí eu comprei essa pulseira, que eu não sei o valor exato, deixa eu ver se tem aqui embaixo. Só que ela tava na promoção por R$19,90, achei. Ela tava de R$39,90, paguei apenas R$19,90, uma pulseira muito linda. Olha isso, fofa. Tipo de berlox. O jeito que ela amarra tudo. Agora de perfumaria, tem esse creme aqui da Scala, que eu paguei R$8,99. Peguei esse coquetel de frutas Family pra usar como pré-poo. Esse daqui tem água de coco e frutas. E ele é muito cheiroso. Eu adoro esses cremes aqui, que são coloridinhos da Scala. Então ele tava R$8,99. E aí tinha Derma Shen. E tava muito em conta. Tava R$11,99. Então eu peguei esse gel anti-acne e o gel anti-oleosidade de ácido salicílico. E esse daqui de vitamina C, que eu uso muito no dia a dia. E eu sempre mostro aqui pra vocês que eu compro. Eu amo, tava R$11,99. Eu ia comprar, quase comprei no shopping, que tava R$14. E aí quando eu vi isso daqui, gente, fiz estoque, né? De Xing Ling, achei esse triozinho aqui de presilha de cabelo, muito fofo, que tá super na moda. Então essa daqui é de pérolazinha, pra combinar com o meu colar novo, da Pernambucanas. Eu achei muito bonitinho. Olha isso, tem de florzinha, tem só pérola. Tem umas cores aqui, candy color. R$7 esse conjunto. Da Avon, comprei dois lápis da Mini. Esse daqui é o laço vermelho. E esse daqui é o M de meiga, que é o rosa e o vermelho. E eles estavam, acho que R$12, R$11. E comprei também o lápis de madeira normal, que eu sempre uso também. Esse daqui é o rosa flamingo. Esse daqui acho que tava por R$6, tava assim bem baratinho, e aí eu acabei pegando. E minha vizinha, que é minha consultora aqui da Avon, ela também tá com a Natura, né? E ela dá sempre os creminhos, sachês, perfumes, e aí ela me deu esse daqui de acerola e hibisco, e manga rosa e água de coco, então estou super curiosa pra usar. Já que eu tô falando assim de cosméticos, também vou aproveitar e mostrar comprinhas de mercado, que eu comprei esse shampoo da Baruel, que ele estava vazando na minha caixa, por isso que já foi acho que um dedo. E eu comprei esse daqui de 400ml, porque tava mais em conta, tava acho que 14 e pouco. E esse daqui, que é o creme da L'Oréal Hidra Hialurônico, creme hidra preenchedor. Eu acho que ele tava em torno de 14, 12 reais. E eu já fiz vídeo pra vocês, acho que já liberei ou ainda vou liberar, tá? Ele é muito cheirosinho, inclusive passei ele pra dormir à noite, fiz dois coques, e pra ele amanhecer com umas ondinhas assim, mais bonitinhas. Comprei na Marisa umas calcinhas assim pro dia a dia mesmo, confortáveis, por R$13,99, e aí eu achei umas bem bonitinhas, gente, fofas. Comprei inclusive duas dessa daqui com a mesma estampa, esse rosinha fofo. É realmente bem confortável pro dia a dia. Tava necessitada, que eu tava cheia assim de lingeries de renda, então precisava assim de umas
mais basiquinhas, R$13,99 cada uma. Ó, peguei essas duas assim, iguais. Peguei essa daqui, que é esse tomzinho de verde, com essas folhagens. Esse tom de verde chato, que eu falo. Fofa também. E essa daqui tava mais cara, eu acho que é maior. Porque assim, tem dias no mês que a gente precisa usar umas mais confortáveis. Então eu acabei comprando essa daqui. Esse tom de azul que eu achei lindo. Eu acho que essa daqui tava 15 e pouquinho. Era mais cara porque ela é maior. Então... mas tava em boas promoções, eles estavam lançando lingeries pra final do ano. Inclusive eu gravei, né, no meu vídeo do tour da Marisa e eu mostrei pra vocês. Que calor, eu amo calor, mas esse é um dos dias mais quentes em São Paulo. Então assim, vocês me dão um like porque eu tô cheia de luzes em volta, tá? E aí agora também tem coisinhas da Daiso. Comprei esse giz pastel, gente, pra pintar. Pra quem não sabe, eu amo pintar aqueles livros de colorir. Só me falta tempo, mas eu comprei porque eu tava enrolando. Por R$9,99. E eu peguei uns tons assim de candy color. Só que tem uns tons assim mais cheguei neon também. E olha isso, gente. Ai, que fofo. E ele realmente é um giz, mas não é um giz igual assim que eu uso na escola pra trabalhar. É realmente assim pra pintura mesmo. E aí eu paguei R$9,99. Junto comprei esse anel de celular. Ele tava na promoção, acho que era R$5,00. Tipo assim, muito achado mesmo. E ele é lindo, só falta eu comprar uma capinha nova. Ele tem tipo assim uns desenhos de céu. Em volta ele é douradinho. Douradinho. Eu achei muito fofo. Ele tem esse formato assim de diamante. Fofo. Aí comprei também um cabide, que eu acho que ele tava R$10. Que é cabide assim pra colocar saias, mas dá pra colocar calça também. E ele é muito forte, tanto é que ele tá com vestidos pesados, saia pesa muito. E ó, coloquei 4. Ó, o formato dele. É assim. E ele é muito bom, inclusive vou comprar mais porque é muito bom. Shein agora, eu não lembro o preço exato, tá gente? Porque tá no meu celular, mas enfim, comprei bastante assim, na promoção. Acho que esses adesivos de unhas saíram em torno de R$4 cada um, usando pontuação, né, desconto, cupom. E aí eu comprei esse daqui de Natal pra fazer unhas decoradas. É muito fofo, porque tem rena, tem Papai Noel. Gente, fofo. E esse daqui de Halloween, só que chegou atrasado, não deu tempo nem de fazer as unhas com eles pra unha decorada e nem pra usar na minha festa de Halloween. Então, mas agora deixa pro ano que vem. E são muito fofas e vem bastante adesivo. Aí comprei calcinha sem costura, realmente pra trabalhar também pro dia a dia. Porque eu comprei umas calças que marcam, calças da Iesco também marcam, sabe? Essas rendinhas. Então, acabei comprando essas daqui, que são assim, uma cintura mais alta. Mas eu achei esse fundo pequeno, gente, assim, pra ser sincera. Pra mim foi pequeno. Então, mas o conjuntinho acho que saiu R$20, acho que vem 5, tá? Então tem esses tons assim mais neutros, esse aqui mais marrom, tem um preto. Nude, eu acho que tem uma mais tom de uva também, não sei, eu acho que tem mais umas duas, acho que é conjunto de 5, tá? Aí comprei esse vestidinho aqui que eu achei uma graça, eu acho que ele saiu por R$20, de oncinha, faz tempo que eu namorava ele, só que eu não curti muito o tecido, porque ele é tipo crepe, eu não gosto, mas eu já sabia, mas ele tem elástico aqui na cintura e o resto ele fica soltinho, então ele é bem fresquinho pros dias de calor. Não comprei esse daqui pra sair, eu comprei justamente pra trabalhar, porque é muito calor, então... Ele é de alcinha, mas ele é bonito, é elegante e ao mesmo tempo ele fica soltinho, ó, é comportado e fica bem bonito. Dá pra usar com várias cores, sombra, colares. Então, peguei esse daqui. E aí eu comprei um azul que eu estava namorando há muito tempo, só que não deu certo. Eu não sei se é porque não coube nos meus peitos, entendeu? Mas também o formato, ele ficou curto na frente, até 1,67, não deu certo. Mas é daqueles tipo envelope. Também não gostei do tecido, porque isso daqui pra mim é tecido de guarda-chuva, tanto ó, que ele também tá com a etiqueta. Mas eu achei ele super bonito na foto e ele tinha uns babados. Bom, amarrava e aí ficava assim, ó, bem bonitinho, só que ficou
curto pra mim, gente. Acho que nem pra praia dá pra usar isso daqui. Não gostei do tecido nada. Tá aqui enrolando só porque eu ia mostrar pra vocês, tá? Mas também saiu bem baratinho porque eu comprei esse daqui também na oferta relâmpago. E comprei muitas coisas na Funchal, que é uma loja aqui de São Paulo. Não sei se tem em toda São Paulo, mas é de artigos pra festas. E aí tem esse daqui, muito fofo, que eu esqueci a etiqueta, mas eu acho que ele foi uns 50 reais. É um duende fofo de Natal, que tem muita coisa fofa já. E realmente eu usei pra fazer um vídeo de maquiagem de Natal, usei ele, ficou muito fofo. Mas é justamente pra usar em casa, tá? Pra decorar, inclusive ele já está de decoração, não tem mais nada, só tem ele. Mas tá muito fofo. Olha isso, gente. Ah, e ele foi um dos mais em conta. Olha, ele é grandinho, ó. Tá vendo? Fofo. Ai, gente, muito fofo. Adoro duendes. E achei muito em conta. E o cabelo? Esse cabelo enroladinho? Tem até uma versão menorzinha, rosa. Então, esse daqui acho que foi em torno de 50 reais. Aí, tô comprando o quê? Essas cortinas de festa. Pra quê? Pra fazer festa em casa? Não, pra fazer vídeos, tá? Então, vocês deem valor nesses fundos. Inclusive, já usei esse dourado pra fazer de ano novo, maquiagem de ano novo. Cada um foi R$9,49. Tem um de brilhinho que é 13, 12. Mas esse daqui já cumpre o que ele promete, ficou lindo. Então eu comprei primeiro esse dourado, aí ficou lindo no vídeo. Aí minha mãe foi lá e achou esse rosa. Aí final de semana passada eu fui lá e comprei um azul, e ela comprou o azul e eu comprei o prata. E aí ficou lindo, e aí dá pra usar também no Natal, no Ano Novo, pra fazer fotos com a família. E fundo de vídeo, já tô pensando nos vídeos de carnaval, nesses coloridos, já estou muito empolgada. E achei bem em conta, R$9,49, tá? Aí eu comprei também essas presilhas pra cabelo de... Não deu tempo de mostrar, porque esse daqui é do Halloween. Quando eu fiz o vídeo de outubro, de comprinhas, já tinha feito e comprei depois. São presilhas. Gente, olha isso. De caveirinha. O Halloween. E eu usei porque teve festa na escola. Eu quis ir de bruxa, toda fantasiada. Se eu faço vídeo aqui pra vocês, vou usar na minha vida real. E olha isso. Ficou muito fofo, gente. Só que aí eu usei na trança e na blusa, porque eu usei, fiz uma trança e usei o chapéu de bruxa. Aí essa daqui, essa saia, é simples de tule, só que eu paguei 20 reais na loja de Xing Ling. Aí eu comprei, só que eu não achei tanta graça, eu achei ela meio rala. Mas eu vou deixar pro carnaval. Já pensou com esses fundos coloridos? Lindo, já tô empolgada. E aí tinha dessa da Funchal mesmo, essa daqui colorida, porque tá guardada, né? Tá lavada e tá guardada do avesso. Mas, gente, ela é linda. Inclusive, eu postei uma foto minha toda arrumada lá no Instagram, trabalhando de bruxa. E, gente, olha isso. Essa daqui é muito mais... ela, além dela ser maior, ela tem mais tule, é mais cheinha. E tem, olha isso, tem bruxa, tem abóbora, tem morcego, tem estrela, tem doces. Gente, tem fantasminha, tudo colorido, e eu achei uma graça. E aí eu me arrumei toda, entendeu? Fiz maquiagem, usei strass no rosto. Aí uma coisa que é de casa, que eu já ia esquecendo de mostrar, que é esse maçarico. É o segundo agora que eu vou tentar, né? Pra fazer receitas mesmo. Às vezes eu quero fazer uma coisa gratinada, não consigo fazer no micro-ondas, deixar aquela crostinha mais escurinha, fica bonitinha. É, essa daqui é da Global Mix. Essa daqui foi R$49. Tem até em casa um menorzinho, mas assim, não prestou, mesma coisa que nada. Então vou testar desse daqui. Se vocês souberem, já viram, né? Ou recomendem. Mas eu tenho esperança desse daqui funcionar. Já ia esquecendo disso daqui também, porque a minha cama já está uma bagunça. Comprei dois pisca-pisca esse mês. Comprei esse daqui, que é daquele de cortina de LED. Ele tá pequenininho aqui, mas eu já usei ele pra fazer vídeo de Natal, maquiagem de Natal. E aí eu desenrolei, ficou a maior bagunça, mas já tá aqui arrumado. Comprei na Shopee, não lembro o valor, mas acho que foi em torno de 20 reais. E aí comprei esse, que também é um pisca-pisca, só que ele é menorzinho e ele é de estrela. Não sei se eu vou conseguir mostrar aqui pra vocês, mas ele é como se fosse um floquinho de neve. E é muito bonitinho. E esse daqui é colorido, o outro é amarelo. Então é isso, meus amores. Essas foram as comprinhas com coisas assim de temáticas entre Halloween e entre Natal.
tá bom? E coisas assim de presente, pintura, de cosméticos, tá bom? Então é isso, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado dessas comprinhas, tá bom? Não se esqueça, claro, de me dar aquele joinha, de se inscrever no canal e de me seguir lá no Instagram. Comenta aqui o que você mais gostou, tá bom? Porque o mês que vem já é comprinhas de dezembro, o último do ano. O ano voou, né, meus amores? Mas enfim, um grande beijo pra vocês. Tchau!